Tudo bom? A gente tá aqui em Açu, tentando comprar uma simples meia passagem estudantil. E a gente descobriu que na cidade inteira, e imagino em nenhum outro município do interior do Rio Grande do Norte, não se vende meia passagem estudantil no guichê da Aviação Nordeste. Inclusive um colega da gente que tentou comprar meia passagem aqui. E a gente foi informado que não se vende. E a gente vai tentar fazer uma denúncia agora junto ao Ministério Público. E esse vídeo vai ser utilizado como prova para que, sei lá, se não se resolva, mas que a gente pelo menos tente buscar uma solução para esse problema. Aqui a passagem inteira no valor de R$26. E mesmo com a identidade não foi possível. Vamos lá, tentar comprar uma passagem agora. Boa tarde. É, eu queria comprar uma meia passagem de estudante para Natal. Tem aí conversa, só com a passagem transpada. Mas se eu quiser comprar uma passagem, meia passagem estudantil aqui em Açu, é impossível. E mas a responsabilidade de vender o meio passe não é da empresa de ônibus, não? Só transpasse em Natal que vende, aqui é impossível. Natal acho que você vai bem também. Certo, mas não haveria nenhuma outra possibilidade, porque assim, o direito ele não é garantido pela transpasse, é por lei. Se eu quiser pagar o senhor o valor da minha passagem, eu não posso. De forma alguma aqui. Tá ok, então teria algum superior com quem eu pudesse falar sobre isso? Aqui? Sim. Só o senhor aqui. Tá ok, então. Muito obrigado. Legal, e só uma coisa, foi sempre assim, sempre? Pelo menos eu tô aqui há 10 meses, é assim. Ok. Tá ok, então. Obrigado. Muito obrigado. Aviação Nordeste. É ninguém. E aí, essa sala aí, serve pra quê? É o quê? É o quê? Era pra começar com a administração daqui, porque tem uma lei que dá direito aos estudantes pagarem meia. E a gente queria comprar uma passagem meia aqui, eles que não vendem de jeito nenhum. Só vende Natal. É, não vende mesmo não. Nunca vendeu não, pra quem dá. E o pessoal que é estudante aqui, como é que faz pra comprar a passagem? E compra pelo valor que é dentro dos outros. Não tem esse negócio de estudante. Tem elas estudantes? Tem não, tem não. Aqui é a sua, olha. Mas a senhora não acha isso errado, né? É errado, eu sei que é errado. Porque assim, não é a empresa que tem que escolher se ela quer vender ou se ela não quer vender. É a lei. É direito dos estudantes. É. E nos outros interior também é assim, também, pra aqui de perto? Não sei, eu sei que aqui é. Aqui é um mundo, como tem um debate e palavra. Pois é, aqui não tem ninguém, não tem ninguém que tome conta de que a gente possa conversar. Não. Isso aí é complicado. Obrigado. Muito obrigado. De nada.